dia, galera! Agora são exatamente 5h20 da manhã. Produção a todo vapor. Graças a Deus mais um dia. Sexta-feira abençoada por Deus. E vamos que vamos. Produzindo nossos queridos blocos de 14, 19, 29. Automação, Esse. O que mais me impressiona nessa máquina é que gasta apenas 2 funcionários. O marombeiro e o operador. Há um tempo desse eu nem sonhava em fazer tijolo fora do horário, por causa de mão de obra. Graças a Deus, agora com essa máquina aí, só benção. Vamos que vamos. Encerrar a semana com chave de ouro.